Fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Diogo, estou aí mais um vídeo pra vocês, galera. Dessa vez, galera, 1º de abril, cara, hoje é 1º de abril, dia da mentira. Então, galera, nesse dia especial, eu selecionei as 8 mentiras mais contadas no Point Blank, pelo menos que eu ouvi falar, as 8 mentiras que eu mais ouvi no Point Blank, galera. Eu fiz uma seleção aí e coloquei pra vocês aí as 8 mentiras mais contadas no Point Blank, galera. Se você sabe alguma outra mentira que não vai aparecer no vídeo, comente aí embaixo essa mentira e vamos pro vídeo aí, as 8 mentiras mais contadas no Point Blank. Fui! As 8 mentiras mais contadas no Point Blank? Sair da sala porque está muito negativo e colocar a culpa nos títulos. Vamos lá, agora eu vou vomitar, cara, agora eu vou vomitar. Tô sentindo que eu vou vomitar, nossa, cara, eu não tô errando. Filha da mãe, cara, filha da mãe. Pera aí que agora, vou trocar o título aqui, galera. Vou trocar o título, porque o título, eu acho que tá ruim, meus títulos, cara. Vou mudar o título, que agora eu vou vomitar. Quando eu mudar os títulos, você sabe que o bagulho é louco, cadê? Tá bom. Legal, agora eu vou vomitar. Agora eu vou vomitar, já mudei os títulos. Galera, mudei os títulos aqui. Agora eu vou vomitar, hein, clã. Vomitar, hein, clã, vamos lá. Os caras logando, vamos lá. Agora vocês vão ver o que é imitar. Troquei o título, agora é imitagem. Imitagem. Matar seu amigo no barril e dizer que foi sem querer. Vamos lá, clã. Vamos pegar os caras, clã. Vai, corre, clã. Ah, mano. Ah, não, velho. Foi mal, mano. Vai ser bandido. Tirei print. Foi sem querer, mano. Foi sem querer, velho. Ia atirar no barril pra explodir. Você passou mesmo na hora, velho. Morrer e colocar a culpa no lag. Vou lá, vou cuidar aqui do café central, galera. Vou cuidar sozinho aqui, porque hoje eu tô mito. Hoje eu tô sentindo que eu tô mito. Cadê os caras? Vai chorar, puta. Ai, caraca, mano, tá pegando. Foi culpa do lag, mano. Tá muito lag aqui, velho. Foi culpa do lag, mano. Falar que o Point Blank tá sem hack depois da atualização. Aê, PB atualizou, tá sem hack. Uhul. Bomb defused. Mission success. Okay, let's go. Bomb defused. Não sou macro. Eita, mano, tá de macro, é? Porra, essa porra é macro, é? Não uso macro, não, pô. Entra de 120 no arroba camp e disse que não sabia que era arroba camp. Tá. Vou seguir meus parceiros aqui, estão jogando aqui. Um arroba camp, né? Vamos lá entrar aqui. Me tá aqui. Cadê o time? Olha, 120. Meu Deus, cara. Ih. Tá de 120? Ih, esse é choque, hein? Sei, mano, nem vi que era camp, mano. Arroba camp, velho. Mano, eu nem vi que era arroba camp, mano. Vai, tu mata. Pica negativo e coloca a culpa no irmão. E aí, Josh? E aí, mano? Porra, essa que hoje é tarde, tu tá. Quem tá na tua conta era tu mesmo, velho. Tá 0/12, velho, tua conta. Que porra é essa? Não era eu não, mano. Era meu irmão que tava jogando aqui, velho. Tá ligado? É mesmo, né, irmão? Tu tem? Salas com evento valendo cash. Sala 14. Level 8, evento P90 valendo cash. Aí sim, mano. Eu vou entrar aqui. Cadê a sala 14 aqui, mano? Sala 14 aqui, entra valendo cash. Cadê meu cash? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o vídeo, galera. Um vídeo bem maroto pra vocês, em especial 1º de abril, galera. Então, espero que vocês tenham curtido, galera. Deixa aquele like marotinho, que você sabe que ajuda muito. Deixando aquele seu likezinho marotamente, galera. E comente aí, galera, a coisa mais mentirosa que você já ouviu no Point Blank, galera. Comenta aí qual mentira você mais escuta no Point Blank. Coloca aí nos comentários pra que eu vou ler todas as mentiras. E é isso, galera. Valeu, falou. Um abraço, até o próximo vídeo e fui. Eu tô na pista, eu tô mentindo mais do que o equivalente está. Eu tô que tô.